Nós vínhamos cá com uma ideia e já tínhamos uma ideia mais ou menos pré-determinada. Mas passar mesmo da ideia à concretização prática, tentarmos planear orçamentos, tentarmos planear toda a outra questão prática, foi extremamente importante. E foi nisso que os vossos consultores também conseguiram fazer aqui um impacto brutal. Nós temos sempre a direcionalidade para seguirmos uma prática baseada em evidência. Mas para o conseguirmos fazer, muitas vezes também temos que acompanhar o desenvolvimento tecnológico, porque há muitas novas ferramentas que vão aparecendo. Obviamente, se nós não conseguimos ter esse conhecimento a priori, nós precisamos de muitas outras ferramentas, muitas outras pessoas, precisamos de grupos multidisciplinares que nos acabem por conseguir explicar como isto funciona. Toda a equipa da Ordem dos Psicólogos Portugueses, à qual eu também, em nome da minha equipa, expresso o nosso agradecimento, foi único e, efetivamente, a evolução e todo o caminho que nós pudemos fazer ao longo destes 3 dias ficou condensado em termos de tempo, mas foi muito, muito grande mesmo. Mesmo que achem que a vossa ideia se calhar não tem assim tanto potencial, não se deixem afetar por isso, porque mesmo nestes 3 dias, se acharem que não tem potencial, se calhar vão descobrir que tem potencial ou então vão ainda perceber de que forma é que podem aumentar e inovar ainda mais a ideia que já traziam no início. Sem dúvida alguma, eu recomendo muito que concorram a este evento.